Câmara, os vereadores têm que entender que existem questões técnicas, né, existem questões de lei também que proíbe, né, que em determinados locais essas ruas sejam comerciais. Então o problema maior hoje é isso, quando a maior parte dos projetos se restringe à questão de eixos de comércio. Então nós temos que tentar entrar, fazer um diálogo entre o Conselho e a Câmara, para que a Câmara, porque ela é uma casa de leis, os vereadores também têm que ter essa consciência, que não só porque a gente tem esse poder, essa prerrogativa de fazer lei, que a gente pode estar mexendo e fazendo intervenções urbanísticas, que depois lá na frente pode prejudicar o desenvolvimento da cidade. Então, por outro lado, tem alguns projetos, algumas leis que precisam ser regulamentadas, que o próprio plano diretor dizia, que é a lei de uso e ocupação do solo, né, parcelamento, a lei de parcelamento do solo também, né, que precisa ser encaminhado para a Câmara. Então, nessa lei, de repente, a gente pode rever todas as situações, né, definir as regiões, aonde pode ser comércio, aonde não pode ser. Eu acho que você tem que ter uma lei geral que possa definir, porque uma vez determinado isso, vai impedir que a gente fique legislando no varejo, ou seja, que os vereadores ficam fazendo leis específicas para alterar zoneamento ou alterar eixo de comércio em questões pontuais, porque daí já vai ter uma lei geral que já está tratando disso daí, que vai impedir que aconteça dessa forma.